E aí, gente, tudo bem? Mais uma vez eu começo meu vídeo de dentro do carro. Fiquei em casa, hoje apareceu um pouquinho de sol, aí o tempo deu uma melhorada. E aí eu já aproveitei para fazer algumas coisinhas e agora de tarde eu falei pro Anderson assim, pra gente sair para algum lugar, né? Para passear um pouquinho, aproveitar que o tempo tá melhor hoje. E a gente dessa vez está indo pro lado de Caraguatatuba. Eu vou até o shopping lá. Pegar um cineminha, enfim. Então hoje eu não vou ter rolê de praia para mostrar para vocês, mas no caminho aqui eu vou mostrar algumas imagens e claro que no trajeto eu vou aproveitar e mostrar algumas coisinhas para vocês. E aí vocês já aproveitam para ver também como é que tá o tempo por aqui. Então bora lá, gente, pé na estrada. E olha só, gente, agora são 4 horas da tarde. Olha como o dia ficou bonito. A gente tá chegando, passando aqui próximo a Maranduba. Não choveu, gente, finalmente, ó, o céu ficou azulzinho, sol, as coisas estão começando a secar por aqui, então a gente já está se recuperando aí dessa crise de chuva forte que deu por aqui, né? Bom, gente, onde eu moro é Lagoinha. Lagoinha não tem muitos comércios, então o respaldo que eu tenho aqui é sempre a Maranduba, ó, pet shop, farmácia, aqui tem lojinhas também de conveniência, restaurante, olha lá, peixaria, mercadinho, ó, tem de tudo, gente, tem um açougue ali, adega, ó, tá vendo? Aqui tem tudo, então é o meu ponto de apoio, ó, a Galeria Maranduba, tô devendo pra filmar pra vocês, posto de gasolina, tem de tudo, gente, tem de tudo, então esse é meu ponto de apoio aqui na, onde eu moro, onde tem mais coisas aqui. Deixa eu tentar virar um pouquinho pra praia pra mostrar pra vocês. Aí, gente, olha só como o dia tá bonito. O mar tá um pouquinho agitado ainda, mas o pessoal já tá aproveitando pra curtir. E o dia tá lindo mesmo, olha só. E olha só, gente, o solzão aqui, ó. Agora eu tô aqui na Massaguaçu. Ó o marzão aqui, gente, ó. Oh, coisa linda, hein? Aqui é aquela praia aqui. Quando vocês descem aí via Caraguatatuba, é a primeira praia que vocês vêm, ó. Adoro vir aqui, gente. Esta parte aqui é a parte que eu acho mais bonita, ó. Tem uns quiosques aqui. E a gente costuma vir pra cá. O caminhão passou. Quando tem lua cheia, gente. A coisa mais linda. Ficar sentadinha aí nesse gramado, assim, ó. E a lua nascendo. Eu já tenho um vídeo aqui no canal também. E aqui já estou na orla de Caraguatatuba, perto do centro, da famosa feirinha que tem aqui à noite, parquinho. Gente, vir pra cá à noite é uma delícia. A gente, como mora na Lagoinha, a gente tem as duas opções. Ou a gente vai pro centro de Ubatuba ou vem aqui pro centro de Caraguatatuba. É muito bacana. Essa parte aqui, ó, onde tem essa cobertura, é onde faz os shows, os eventos, as festas. Que agora, se Deus quiser, logo mais já volta tudo aí, né? E aqui já estamos chegando no shopping, Shopping Serra Mar. Tem grande variedade de lojas aí, principalmente cinema, né, gente? Eu tenho que vir até aqui, porque em Ubatuba não tem mais cinema. E lá em Ubatuba, gente, a gente tinha um shopping com cinema, mas ele foi vendido para uma construtora, o terreno, então... Praticamente a gente não vai ter mais esse shopping, já não funciona lá muitas coisas, inclusive o cinema não funciona mais. Então a única forma que eu tenho de assistir um filminho, pegar um cineminha, pegar um shopping bacana é vindo aqui para Caraguatatuba. Da Lagoinha até aqui eu levo em torno de uns 50 minutos quando o trânsito tá bom, né? Agora o pessoal que mora já no centro de Ubatuba complica porque aí fica mais longe ainda, né? Chega a levar mais de uma hora para vir aqui pro shopping assistir um cinema. Mas é o que tem... A gente tem que fazer esse sacrifício aí desse trajeto, mas é bacana, acaba sendo um passeio também, né? E eu já estou aqui, gente, ó, o shopping tá bem aqui atrás de mim. Então daqui eu me despeço, não vou gravar lá dentro, que eu já tenho um vídeo aqui no canal pra vocês verem. Então vou lá curtir um pouquinho, vou comer, vou jantar fora, assistir um filminho. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Assim que puder eu faço um próximo vídeo mostrando como tá a cidade e um pouquinho dos meus rolês também. Então um beijo e até a próxima, gente. Tchau, tchau!